cada um que está seguindo através de rádio, televisão e mídia social. Bom dia e bom vindos à nossa sessão de informação de AVE, já sábado, dia 18 de abril de 2020. Junto com a nós temos o primeiro-ministro, Sr. senhor Eugênio Renat, dentro da categoria como Ministro de Ensenhança. Também nós temos Dr. Isi Gerson que nos dá uma, um recuento do de, de último desenvolvimento do de, de ponto de vista médico sobre de o desenvolvimento do de coronavírus. ...pero más tarde también nos tiene el señor Maharu Isenya, ...director y directorado de Comunicación e Información... de Gobierno de Kosovo... ...que también nos compartió información importante con nosotros... ...nos tocó comenzar por primera manera siempre... ...con el doctor Isi Hasselblad... ...doctor... Sí, buen día... ...buen uh, señor Figueroa... ...buen día, uh, Radio Escuchas y Televidente Nantur... ...un buen día sabra, uh, La ...nos toca comenzar con un update... ...de hoy... Uh, na turna corso nós testamos 86 uh, gente, de lo qual que tu baí estálertaríba dez quatro gente conosse test positivo, un que é inconclusivo, que tu baí um, notícia de agora tá co undes unanco tá baíta de isolação, nós por a lague baí passou e lá que na turna nós indes un pessoa non coa recuperá, un ainda de um hospital um está na casa isolada, é um inconclusivo, Outra na casa isolada, então, a maneira de conhecer um lastimamente é falecer. Nós temos uma quantidade de 20 anos com a nossa monitoria, e também 10 anos sobra de uma quantidade de 1.500 pico na adriante depois com a nossa fronteira com, a nossa, queda, com a nossa chamada travel-related quarantena. E também a nossa sigue-vigilante. A maneira nossa visa é um, nossa queda. después de lockdown opomira ku e kandidat nan ku ta positivo ta keda limitada keda na dje 4. Manera mabi yera es no ke mendi ku bo no pa forba tu ora nos por habri poco poco ku porta ku boto by mas kaso, no espanta, no pánico si ta keda uno no nos tene boy control and there is not a problem. Pesie mes nos sa lockdown pa flush flush out e O flago bay, um tiki de -si lockdown para flush out se -si ora hende uh, nos los um tiki mais tanto para o qualquer baú de radar se -si ainda nos pôlogra identificar, isolar -por e porba manter a total quantidade que Quem me interdiz, advertir que está possível que ora nos relaxa e medida não.

para nos por relaxar em medida. Aqui está o que está Nós temos soro para nos poder a em alça a quantidade de possível cama. Se si algo está a passar de fora, nós temos a na intensive care, aparato na roceia, etc. em place para por si a casa. Não é que nós esperamos que isso seja bem nós esperamos nós a manter bem o controlo, pelo por si acaso, se si está subindo vai para nós não temos um back-up inteiramente um lockdown, com nós há que we have it under control, nós por a caparáco né, e não vai haver um efeito grande riba boca é é para se dar mierda de cobongo. Se atraíba de júp, só aro pa uh, in the meantime, tem mais aparatos na é duna doceia, ando personal do chega, definimos de imac que o é comissário de outros irmãos para por o batalh que se não tãbe também não sabíamos, botinco, só o para propor terne que me midi o desenvolvimento não riba um nível epidêmico para terne o resultado não bom em de tem passar aqui que bypassa passa e para midi mais tanto para ter insuficiente testes pelo também para ter insuficiente gente cooperar se testes e por por midi na direcção que me esse então também está vindo in place para fim de semana, que começamento de semana, nós temos outro uh, método para medir, nós treinamos a gente trein, na uh, vigilância e surveillance, de syndromic surveillance, maneira nós temos, e o doutor nos diz, a hora de treinar, também está a se testar, mas também a que quantidade de testes que a gente está a reportar diariamente, é subida, um, então, se também está na place, se é que a médica tem mais gente que pode fazer testes, então, nós podemos fazer mais testes também que esse place manera nos esse manco a gente está em um lugar em que a gente sabe que isso não vai acontecer, que a gente está em um lugar em que a gente está esperando que o dia em que está, a gente vai ter mais notícias sobre o relaxamento, de certa medida, para pouco a pouco, a gente vai voltar para a direção normal guarda-bom, sim, completamente normal, maneira não estava a conhecer antes, esse por lo pronto não lo possível, E ainda nós rond mundo não está a mesmo curso para eu botengo evitar uma recaída, botengo evitar que volte, botengo vai back mesmo que se você vai paulatinamente, relaxar certa medida, não, me que efeito você tem para a comunidade. Antes de eu decidir se você vai sim ou não. Que é isso, por favor, que o governo anuncia qual medida é o seu valor e de que maneira, quanto. É bem ainda. Que é isso, não espanta, não pensa, não se siga assim.

Mesmo com esta conta, e não lo porta normal maneira nos a conoce. Nos lo que seguir evitar aglomeração de gente, se é seca doctor de casa, ou na hospital, ou na sala na espera, etc. O hospital não a medida acaba, para a back direção para purba amplia mais tanto que está possível e regular, Então, o Zuel Advent, hospital como o CMC a tomar medida, tanto está fazendo o qual não pode, para mais e mais que está possível, passar o normal para ir mais em direção com que que querem. Na advento, um, tem certo medida que eu aguardo tomar, como eu disse, repassar ali com o Bozão, um, não a plana, para tendo em conta, con la quale il tenendo conto che non si può l'agglomerazione di persone te e tende a un spazio di due metri, ma tanto quanto è possibile la vigore, non ha una medida. La medida che, per il pronto, la visita è di un giorno per il Di quattro a 5 fino cinque E il paziente non può ricevere solo una persona per il não sei só, pero nanta tá screen e paciente nang promé ofere visitante também promé para te inseguro co noutin síntoma nang respiratório que men síntoma nang di realmente doce está nanta tosa ou nister, of níster of nantin problema co haleroséa que nanto tá o que sei promé que éntimás dídrenta anto tá un um persoal só da tá visitar cada paciente e entrada nang de nanta hospital nang tem dous locación tem um na rodável e um na Damacor, e a tá entrada na principal só e tá forma e parte de entrada. Esta na rodável é a entrada principal na Weg e então na dama cor, a entrada na quini-quini. E a entrada não usa para tá controlar a pessoa como é se venta no hospital. A entrada é síntoma na maneira que se acaba então. Em, de um caso que tem dúvida, a pessoa não o guarda para mandar back seca o seu doutor de casa para o meu cubo treinante hospital. é necessário para eu ist um, cuidar, para chegar não dentro hospital naturalmente não tenho situação mais vulnerável, que tem o guarda protegido. Um, para chegar não com me estabelecer da policlínica, uh, se si não tem síntoma, não tamo atender guarda atende, pero telefonicamente mas tanto que está possível si se não for, tomar outra medida.

Um, Sobrà, si dimas, nantapidi, pa pazienti non ti guarda in auto e lo un sistema con up E idea di mantenzione di dos meter um, uh, pa di, distancia, naturalmente ta queda na vigor. Lo qual ta toca è um, operaciona normal di hospital e sala di operacion uh, ta adrenta de servicio, of adrenta servicio. Um, uh, Examinando il uh, sistema di stomaco, tripa e gastroenterologia, il ta, um, servizio di uovo, il farmologo, il operazione, il uh, senatore annuncia che la uh, cafetaria sarà per il pubblico c'è un uh, altro avviso, c'è la trovetta del quadro di mantenere eh, la distanza o evitare più l'agglomerazione di persone. Uh, Anche la radiologia e il servizio nel laboratorio lo seguono uh, operando. Questo Se è quello che si tratta di del quadro di Covid-19 con il hospital Advent a Tuma per dare il servizio nella maniera che de deve essere. na CMC igualmente também atuma medidas não seguindo e vista o governo para o que é que podemos fazer para mais pronto possível, só para cuidar, por normalizar mais tanto quanto possível, tendo em conta a trobe de evitar aglomeração e evitar só espaço entre entre portei para evitar que botar crescer para dentro de hospital também. Que coisa <coughs> está é policlínica não lo llama turma paciente para planejar um sítio novo e na lo llama também para confirmar esse sítio por todo lugar se via telefone se é possível antes de não, planeje um sítio personalmente para vir. o paciente aqui não de minutos por do sítio mais a no para não não por de cinco minutos para evitar aglomeração se sí, o mestre traz a cartão novo, é um digital, se si você não registrar para o médico hospital, eu lhe pedi para vir meia hora adiantar de visita para dar um espaço para esse também. Se a gente não está acompanhando para outro gente, eu pedi para, preferiblemente, um membro de família ou um pessoa só. um pessoa está acompanhando a não mais tanto que esse. Também para visitar, minha escola com a visa agora para Advent.

o do brinde na nossa população. Para o doutor Nandikas, também está a percurar para o mais pronto que está possível. Esse também vai para a direção normal, mas esse também me quer avisar que não é a maneira que está. E também, porta porta e não pode ter roupa dentro da sala de espera para evitar aglomeração, para trabalhar o mais tanto que está possível à base de afspraque,

um, eu desejo que seja um bom weekend further, e turcos, bom dia para manter o que nós sabemos. Para que, si se nos seguirmos assim, vamos chegar lá. Obrigado. Obrigado, Dr. Izzy Hessenbluth, e para elaborar riba e para emissar um tema de coronavírus, isso, como está a senhora, eu a palavra para o Sr. Reginaldo, tem sua categoria como Ministro de Ensenhança, Ciência, Cultura e Deporte. Sr. Ministro.

con uh, posible reapertura, comienzo de uh, nos colan de la manera en que conocí, uh, Simán pasa gobierno a prolongar y a extender e medida medidas de toque de queda y también de e queda casual, que que e toque de queda entre el día, si nos se aunque nos avisa algo del transcurso de Simán aquí. Um, e escol nan lo que da será conforme e aquí te día 27 de abril próximo. Nos espera natural que lo por a abrir de vacación, pero toch mirando que nos extiende en medida nan aquí, escol lo que da será en todo caso te día de 27 próximo aquí. Lo cual si mi pobisa ta ku awe merdia, uh, nos lo ten un evaluación mo pobisa den e totalidad di e re reapertura a ki stop a stop uh, kami na lo considerata me e planan ku ministerio di ensiansa junto ku stakeholders tan abinita ba baje ultimo simanan uh, ta tingu reunion por example siman pasa Uh, ku stakeholders nang i meeting ta me un reunion ku direktiva nan di e si manku tabini aki ke di chispa uh, duna tor un siguransa na boso ku e ng asigi e preparação também seguir assim, e está trazendo um acercamento, mas com nós assim, por exemplo, com economia e outras atividades que são importante para a nossa comunidade, nós fazemos assim, uh, para a e a avaliação e lo toma lugar à tarde, para nós vermos, junto com o experto, não, uh, guiar também, entre outros, para o uh, Dr. Blue, Dr. Arias e seu team para vermos de que maneira e de que forma, por eh uh, habrinos colang back ina ki momento eh uh, naturalmente depende di criteri nang nos aplica pero tambe priorità tan ku for example pa eh, grupo nang of class nang ku miste bupobis a cumpli ku cierto uh, termino nang manera intern uh, nang eh nang Eu vou fazer um forum, então eu tenho a prioridade para fazer um curso, de maneira que Esse também acaba de fazer, é seguro o que está na vigor e me se queda aplicar a parte de higiene, mas também parte de distância social, com natural, para imaginarmos que tem um impacto reba, quanto o aluno vai acomodar para eu ir classe e na escola.

non c'è, ma tutti stanno a lavorare nel settore di scienza, uh, eccetera. a scuola di Sera è la scuola di marzo per il che mi indicato. E anche, naturalmente, a scuola in periodo per cominciare a planificare, per arrivare a conversazioni uh, con gli stakeholders locali, ma anche nel quadro di reino se non

Shin um 32 dias de skol a passar. Tanificada na momento ku a sera e ta bomba inclui e parti di vakasion ta mi kutating ku efetivamente 6 dia uh, di skol bo, bo bisa um a bai perdi of uh, ku tin un retraso den ge kemen di den e escolar aki ya akubri dos tra parte bo, bo bisa di eh um efektivo di insiansa na skol. E o resto, 53 dias de escola. Isso para mostrar o panorama uh, e ter em conta o dia não que falta uh, para dar uma instrução uh, formal na uh, aula, etc. Mas uh, também uh, é período de vacação com o trabalho vindo. Então, isso nos ajudou a acomodar e só para ter uma continuidade uh, de educação, ensinamento e formação uma maneira que de gente nos e essa aqui dentro é período de corona crise aqui seguro seguro está um encorajamento e um inspiração a essa minha profissão sumamente importante para tudo o qual nos precisamos atender com o maestro nang, líder maior e também outro nang da comunidade abini e duna um contribuição sumamente valioso e ha un'ambasciata, ma non so se è un quadro di scuola, um, per l'insegnamento, per la nutrizione, la motivazione e anche l'istruzione, per uh, l'educazione, uh, per non sfruttare in un forma o nell'altro e, naturalmente, usando il medio mezzi in modo digitale. E trovo che il mio non sia solo un manager di scuola, ma anche una persona di comunità che crea un programma. Uh, para, em ciência, nós compreendermos também que co tem eh, um de comunicação, por exemplo, a televisão, que também está ta preparando programas para nós muitos e famílias que estão na casa. Como Ministério de Ciência, hoje nós estamos muito conscientes de aqui e nós estamos conscientes também que, co apesar do co esforço para a continuação da educação via o meio uh, digital, Uh, com essa aqui, lamentavelmente, de nossa realidade atual não conta para tudo. Nós não aproveitamos o que se chama inclusão uh, e ainda nos não temos a meta que uh, nos carga na nossa corazão que está Leave No Child Behind esta sorte para nenhum que está atrás. E não significa que nos apara quieto e não me tenho que uh, exprimir a minha palavra de gratidão. para uh, mi ministerio, pero también a los papás de Veld, um, uh, de la escuela, rectores, etcétera, que han a colaborar y han de una manera muy práctica, tres soluciones adelante, pero también instituto manera BTP, Biro Telecom en Post, uh, y también compañías de uh, telecomunicación, que han un aporte para Wacom, pero en el siguiente periodo, nos puede uh, soarlo para un mio cobertura y mejor acceso para nos mucha para lo enseñanza ariba distancia esta distance learning pero para nos logra ese naturalmente nos merece también para tener contenido meses há se preparação de conteúdo, meses há se infraestrutura, meses há se quizás, até para certo localidade nang, para sombra, quizás, não tur mucha, até se si, nanting um, mas ia, si, há some palavras, não recentemente deu tá, wifi of mifi, há uh, se si, se nanting um uh, device, caminha nang lo porhanya internet na casa, uh, quizás, há se nos tio pensar iba localidade nang caminha praticando social distance Mucho nadan por binijuntu de barrio, por ample, centro nandi barrio, uh, caminda po nanpañe acceso di eh instrucción y distancia, eh uh, biza enseñanza riba distancia. Mester tin preparashon pedagógico ta abil. Uh, Pensago nos mira un habilidad creativo sumamente bobo uh, bisa di apoya e eh uh, inspirativo tambe di maestro nan school, Claro, se você for para a qualidade, se você for para a consistência, mas tem preparação uh, pedagógica também, que é uma preparação e nos maestros não podem não pôr também, de maneira efetiva e instrução de distância. E também tá pensei, o Ministério de Desenvolvimento uh, e de Enseñança, uh, que se assuntam, por exemplo, nas universidade e OCI, que já tem bastante tempo para preparar para uh, pôr em ciência de distância, também há-se uma investigação. Bão de Evelto, bão de maestro, nan, quizás até bão de maior, uh, bão de organização bon um, uh, de stakeholders para assinar e nos portar um plano bom equilibrado com nos professores, para sombra, apesar dos deseo desejos e amos seguros, como ministro de ciência, para a escola abrir a trova, para que o bairro nós mudamos também o sentido, o nosso que tá junto, com nosso uh, bo bbb, os colegas, alunos, nós simplesmente assim, junto com a maestra de uma forma ou de outro é parte social e também, uh, pero é realidade a nós precisamos agora para manter distância social que é mais de parte uh, da ensinanza digital, distance learning, é que da realidade, pero esse também lo está ta nos força, na minha opinião Caminho, nos precisamos para oferecer essa aqui na Turmucha. El é parte de uma continuação de enseñança pa para Sombra de Poranhá, porque, talvez, parte de eh, instrução que toma lugar em classe local tradicional, maneira a nos conhecer, mas para lograr a distância uh, social, o mestre também usa outra maneira para dar uma instrução usando tecnologia. E, talvez, até converter convertir certa localidade nan, e facilitar com que nós tenhamos uma infraestrutura existente de espaço uh, e ambiente para dar uma instrução para nós funcionários. É e, claro, enfocado, nós estamos focados em funcionários, mas agora nós vamos pedir ensinamento, agora nos vamos pedir preparação e training e reeducação. Também nós temos que ter em conta com as Caminha agora aqui com nós adrentando uma economia nova, uma era nova. E caminha de roupinha na casa, então, tá neste um momento também para nos saudar, para nós, nós reeducarmos mais, upgrade nos conhecimentos e, quizás, até assim, habilidade nova para uma economia nova. Que também tem um potencial enorme para a enseança, na Corsal, quizás, até para a região, e metadeiros de visa, que é por acertar tá, um setor econômico novo. Viendo que um, eh, parte de digitalización, nos tenemos ten eh, pa, um, ten que papel que también, que prioridad para la directiva de la escuela, es una realidad nueva que es un lujo más, enota un deseo más, una necesidad,

Naturalmente, é parte de, um, é toque de queda, maneira que nós temos agora aqui, e se determinarmos em que momento o porcomissário abrirá a abrir escola. Claro, o que nós estamos evaluando agora aqui, está com nós por bem reativar a nos, uh, economia, nossa comunidade, que se incluir, um pouco mais, é parte de ciência, para nos trazer um roadmap, para nos trazer uma planificação, uh, com o momento Uh, ta-apropia nos por isa kung nos tabay kumisa habi nos kol ng back. Mester ha, siyerto, ng naturalmente fisiko e nang mese kiko ahinda trahando junto kuskol ng mesasi si adaptasyon ng uh, bobo na e facilidad ng edificio ng porta e party di uh, toilet ng uh, lugar pa labamang, etc. Kami nese ita metin ko baywak iwak

más material, jabón, uh, papel, etc., para asinar a los a pero también hay necesidad de preparación. Uh, para asinar a los la higiene requiere una práctica, una disciplina nueva, que obviamente uh, ta también nos importa. Y y también está el Ministerio de Enseñanza, para venir con los materiales para y una habilidad en general y ese tapas completamente de no visión de whole child ese lo vira un materia si me puede decirme, y, de instrucción también en la escuela lo ese lo que de manera doctor ese abisa es normal no también. obviamente un de otro factor en determinante en el contenido uh, y en el también um, Nos ministerio de enseñanza junto con stakeholders están bezig ta wak onder que kuponé prioridad nang. Por ejemplo, nos klas de di examen ku natural manera nos avisa uh, noting e examen sentral mas, pero e examen di skol ta da conta.

Tiene un atambe para el contenido y habilidad que la hacía, y en términos de cita que le cumplía con él. Mes costa contar para clases de Evo, por ejemplo. camina no tiene Evo, todos más, pero nos que percurra para emocionando y de Evo en Grupo 8, por Bay, ahora en la escuela, en la escuela de la escuela, en la escuela de la

Uh, ou na casa, ou de outra forma. Então, eu sei tá que é uh, importante, Asta e me sinto tá um pouco triste aqui, me pedi meu Ministério de também, o que também, que possibilidade tem, por sombra não está acabando um período de vacância, uh, passa vacância mas tem um período de vacância na caminha também, porque é uma vacância grande, não sei o quanto flexibilidade tem, e não, não só para uma continuidade de uma forma ou for outra também. Pwestura sa akin lang, determinante, umiya pa ki dia y di ki forma nos po inisya edukasyon na school back y sa lo keda evaluar din e proksimo dia lang y nos lo duna informasyon durante transcurso di esimang aki mas in detalle na komunidad en general pero manera nos asitein na kitambe via di direktiva ng di school i lang kuta informa maestro nang i Uh, naturalmente mayor, nan, etc. Mientras tanto, está ta bien, a pesar de que nos mira un desarrollo positivo, un desarrollo creativo, por ejemplo, el maestro no disculpa que trae contenido, nan, walkie, quizás nos puede mirar en la televisión, pero nos puede comprender también que nos está pasando un periodo difícil en la casa. Camina na nota-mira com o amigo, na, camina na nota-mira com maestro. mestre, uh, e esse também é com certa uh, preocupação, uh, quizás há certo estresse para a família, mas o que nos acorda é que o estresse é parte do é positivo. Ora como maior, com difícil com a etapa, se eu passar por isso, eu tenho sorte, eu tenho sorte de seguir com a tarefa, encorajar e motivar, naturalmente, para o maestro na escola, considera também como tempo que passa com o boiúna. Que mesmo o aspecto familiar, o aspecto de uma situação nova, com de outra forma de nos por nutrir, uh, encorajar e até dar amor ao nosso boiúna. Quero também mencionar isso para a sombra da missa. E na minha casa também, de vez em quando, uh, é pressão da roupa, Uh, den kas uh, rumang ku rumang, uh, mayor nang ku yunang pero mire tambe como un oportunidad para si kos nang nobo y quizás ese tambe logo parti parte di nos realidad nobo pa lo cual ta enseñanza uh, tambe mi kira duna uh, un información más específico esa aquí di uh, ta regarda e examen di eh Il processo di la del dell'esame di naturalizzazione è il periodo di entrata di carta convocatoria, che è un brief, nella ETE. Il processo di preparazione è di 20 di aprile a 30 di aprile 2020. Il processo di preparazione informare il candidato via e-mail il uh, di marzo ultimo, con la carta convocatoria che è stata mandata via e-mail. Pa nan. Uh, e poi è stato informato che lo manda un'e-mail per il candidato che il prossimo giorno, 20-21 di aprile, toccante la carta convocatoria, che è un brief che lo ha ricevuto. E l'esame di naturalizzazione che si è planificato per settembre-ottobre 2020 Esse aí não a queda cancelar ainda. Que mendi tem tempo para evaluar esse aí. Um, e, pois, a é informação loqueda é extender também na, na, na bobisa. E participante, não? Uh, tu é candidato, não? Levamos a pôr assim, né? Qualquer pergunta que tem, um, me te pede para mandar um e-mail na e seguinte adresse: naturalização at ATA dot cw. Para lo que está ta examen también, eh, uh, me está recibiendo eh, um, bobisa información o eh, uh, interrogatorio, pregunto di uh, mayor nan, me tengo nos a duna información na direktiva nan discolden circulario ku nos a saca. ...conteniendo toda la información... mi espera esa que no llega ...pero sin embargo, de en transcurso de ese ...aquí nos lo sienta con directiva de la escuela... Atrobe ...y lo a sacar más información también... ...en uh, comunidad y la na riba e parte de todos exámenes... ...para está nos school nan. Uh, Mi querida Laga, es parte de ...un día más, uh, pidiendo indulgencia... misa de pendiente... Pero ya que nos ha eh, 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 nos, en nos, el eh, Ministerio, pero también junto con VELT, nos ha seguido y nos ha metido para ver en qué momento nos puede empezar eh, y abrir la escuela. Naturalmente, manteniendo todas las precauciones necesarias para proteger lentamente a los muchachos y a los que trabajan en VELT y en y también, naturalmente, a los mayores que trabajan en la escuela. E o ministro regional, a ver em sua qualidade como ministro de Educação, Ciência, Cultura e também Deporte. Um, seguidamente, nós também passar o micrófono para o senhor Maharo Isenia, que é o diretor Diretorado de Comunicação e Informação do Governo de Cursão, é que vai compartilhar informação adicional com nós, não menos importante. Senhor Maharo? dá-nos o senhor Figarova, dá-nos também naturnos, é um, nenhum contacto sintoniza, nós aveminta, da sínico nós, eu de dar um porato uma nota que de um sala, essa sala nota um sala novo De una sala existente, una de nuestras otras salas que no se usa para producir en el lugar. También um, es la bomba de cómo está en el lugar. Robina um, tiene diferentes remarques de riva y background, que es una etapa notable para la El motivo de esta etapa es sobre la sala actual de prensa ...también um, conoce una reconstrucción. Pero, tá bom para mim para que atribuís aqui mas sobra em verdade não de um situação hopi hopi a um ferfelu mirando quanto ainda perde trabalho etc etc deus nota um um situação irresponsável com o governo Banda, um praticar, e, essa, que tá. o gubiano de bando um prático a ribadia essa aqui tá foi de aí a passar de luna de ochoestas gubiano na sua turno de encarar que de comunicação a tomem passo não é necessário para começar a reconstrução de sala de prensa novo do governo de Kosovo. Assim, o que que pedido não tomar lugar acaba no exterior e a resulta com o senhor pedido pediu para a, llegar a Naturalmente, confrontando o seu reto que ting, um, internacionalmente com o barco, Japone, que não tem um retraso así na grande. Que é se si amanhã, agora, introduzir a sala nova, um governo, de um período de crise, escolhe para passar um fundo extra para. tra la construcción de una sala de prensa nueva. No, la inversión en que tomó el lugar fue el año pasado, en el año de agosto. Entonces, a base de la ejecución que tomó lugar, ahora aquí, de manera que como gobierno nos puede dar un servicio correcto a nuestra comunidad. Entonces, si nos que para el esto, nos lo va a dar más información aquí, y naturalmente, nos nuestro papel también, que nos va a atender de una manera temporal, com a prensa também a aqui, nós, prensa, então, nós, um, na totalidade aqui. Por naturalmente, a prensa é um dos nossos grupos de enfoque mais primordial que temos. Nós temos contato com a caso aqui, para assim, que também possamos passa de fase de transição de uma maneira mais um, tranquila e correta possível. Esses dois pontos que eu quero passar aqui, é o ponto é de Fondo de Sustento.org. fundo repetir, Fondo então, se for de água, para mais exato, de 2 horas de Marduga de água, a lança e o website que a gente tem para aplicar para seis tipos de aplicação. 3 de área social, 3 de área econômica. nota é uma surpresa, é só que a espera que de gente lugar. Mais de 10 mil pessoas visitam o website aqui. men Agora, se você um tráfego assim na grande, por com naturalmente, o website também está a confrontar-se com algum reto, reto técnico. Que o que nós pedimos para o processo aqui, por favor, para ter um pouco de paciência assim, que é totalidade. Se resultar, resultado subir o website o website não está funcionando corretamente, não se nada não passa. Guarda 30 minutos, passa, volta, subi. Possibilmente sarà corretto nel momento in cui si può fare l'applicazione e non il formulario necessario per abbinare una rimarca a qualcuno di è sostenuto fondo. Un altro punto che conosco per il rispetto del rispetto del rispetto del è l'aspetto di un empresario indipendente. Oggi abbiamo appuntato a chi è un empresario indipendente. Empresário independente, é uma tá pessoa que não conhece so, tá o tá um, que nós conhecemos como NV ou BV, que também não é só o tratado. Ou, nós estamos falando aqui de tá um N que nós chamamos de um emmanzac. Então, nesse caso, é um N que está registrado na Câmara de Coopando. O tá resultado também é que diferentes gente estão tá fungindo como um empresário, mas não estão registrados ainda na Câmara de Comércio ando aqui nós nos que para que tu receba ponto aqui se você bina a remarque para receber si o fundo de 1.335 florin como empresário tá algo importante que você tenha que registrar mês também na Câmara de Comércio. Ti um pero E perro está que no fim de luna aqui o governo já escolhe para fazer o pagamento cinco registrações registroção a todo lugar. Que mês aqui significa que como empresário Agora vou aplicar, vou receber o pago no fim de luna de abril, mas se vou conseguir receber o pago, por exemplo, no luna de maio, vou haña um tempo, que eu não estava pensando que era um luna de tempo, para eu ir e registrar o mês na Câmara de Comércio como empresário. Vou dar um exemplo. Se eu for um músico, vou tu um empresário, mas no caso que nunca vou registrar o mês, fácil, Bota recebido e montando de 1.335 florins florin fim de luna aqui, pero botanha un luna de tempo para botar e registrar o mês na Câmara de Comércio. Pero o NTB sabe o que está passando hoje, em um período aqui favela, que eu tenho 125 florins para me pagar na Câmara de Comércio. E não também o governo atrai uma solução. O que solução está? Fácil. 125 florins é a costa. O governo. A pedir à Câmara de Comércio uma cooperação para, por favor, ter um período de aqui. Não cobra e montante aqui. A Câmara de Comércio, para motivo na Administrativo, para abaixo aqui, tem 25 florins E assim, em mês, o Ministério de Desenvolvimento Econômico assorou para cobrir e é 25 florins também. Isso significa que, se ter bo um período aqui, para registrar a companhia, se você é botun em of ou qualquer outra companhia, Está bom para compreender que como não tem que pagar e tem 25 florinhos aqui. Se você tem um luna de tempo, por favor, assim, use a oportunidade de registrar o mês para fim de mês, mesmo que fim de abril aqui, você consiga receber o sustento necessário de Fundo de sustenho. Um Outro ponto que nós para o Ribaje, é um fundo de sustento.org aqui, que bom, é aqui um website tá, natural. O bien te avisar pero me tiene alguna pregunta, me tiene algún remarque que el próximo día en ave a ver, más gobierno eso pues, es aquí también nos esa que te surgi, más gobierno te avisaron para tener también diferentes canales en camino para comunicar con la gente en cuanto atender que fondo de sostén.

Nós vamos introduzir um programa que nós vamos dedicar com algum experto que vai vir no panel para assinar mais informação sobre o Fundo de Sustento aqui, para aparte de seitarmos como comunidade, botarmos a oportunidade para fazer perguntas no panel. Mas isso não vai ser um problema para nós, porque nós compreendemos certos aspectos do Fundo de Sustento. Para finalizar, amanhã nós vamos ter um relato um, diário, de maneira todo outro dia. Um, ta conhecer, sobre um, a nossa promover essa aqui Caba, que também tem uma produção especial com a que é da CREA, do di Diretorado de di Comunicação do Governo de Corsão, que também está com a nossa com dois ex-pacientes de COVID-19. O op-reação positivo que nós recebemos Caba, mas está bom para me trazer um ponto de lente, também um cambio de horário. che la mattina abbiamo un relato normale, ma di lo un altro giorno, e durante il giorno a promuovere che c'è un nuovo che che lo pubblichiamo qui. Qui non lo no pubblichiamo solamente sui canali di comunicazione del governo di Corso, ma lo stiamo facendo con vari media che per via canali, per publica, de caso que transmitir a produção aqui de maneira que houver comunidade por sintonizar que cota a experiência de dois ex-pacientes aqui de Covid-19 tá bom também para a BISA, que nós estamos a agradecer ao nosso time de produção, está tá apoiar aqui um time que está por uma parte de Diretorado de Comunicação e Informação MES, de qual o senhor Feivel Maduro está é a apresentar. O que vem é imagem que nós vamos de promoção, é pessoa que nós vamos acessar, que um dos nossos colegas, um Feivel Maduro. Ando, Per rispettare la privacità dei due ex pazienti di Covid-19, non c'è l'immagine non no, chiaramente in camera, però c'è l'espressione che ci ha condiviso in tutta la totalità. Mi chiedo se vi sia un po' più sintonia pa durante il di, eh, diario di oggi e mi passo la parola per pa il mio collega Egbert Figueroa.

tá bom, penos da também o e vírus aqui, a situação de crise está E está seguido mundialmente, tem países Asa que ainda não acaba de dominar a situação aqui, e que tem morto daqui dois dias na candidata grande, tá bom, penos tenho sei em vista também para nos com kuna consel

Daqui a Natura, mirando a cifra, nós podemos dizer que nós temos uma situação suficiente para dominar, nós estamos tá ampliando, de maneira do que Dr. Eze avisa, nossa capacidade para monitorar, para sombra ainda não passar fora de candela. Nós podemos estar -tá contentes com o que nós estamos tá em um ponto, que ainda nos, pouco a pouco, vai uh, normalizar um que outro, bem, e com o caminho inovativo e de prática reintroduzir certa atividade e fazer serviço para a nos, uma, uma comunidade, nossa espera, que esse manco da a, que vem aqui nos por anunciar a trova, o que é o negócio que vamos abrir, o que é o serviço sustentar, por exemplo, o serviço vital que já acabou de tomar lugar e com pouco a pouco nos vai chegar o normal novo em nosso país. Isso é de nós para acordar nossa mente com ainda

pero, de outro lugar, que esse não é bem um menos bom. Uh, e esse é tá um chance a para nos pamos praticar o normal novo aqui, mantener a distância social, por sombra, se nós como comunidade nos é nos junto, por só para mantener e disciplina e consistência aqui, tanifica a por habri, tanifica a nos por habri, mas e

O pouco a pouco de nosso país, aqui na nossa Ducha de Corsal, nós por sentir que nós temos uma vida normal. A trope. Está a passar, não se lhe llega, mas seguro. Obrigado, ministro Renato, sua qualidade como ministro de Enseñança, Ciência, Cultura e Deporte. Também agradeço ao senhor Maharo Isenia, que é o diretor de Comunicação e Informação do governo de Corsal, e também agradeço ao doutor Isi Hassan Luth, que é o nosso epidemiólogo. Mi kena kwa tatu rende ku e telefon ta disponibil hen ter forni mei meni da cu sinko cha Si bo pregunta relasyon naku cu taku tin tiabir ku coronavirus, bo po yamana nalopo nebu denge direksyon corectă. também pode por subscrever na nossa plataforma de WhatsApp 5640440, também pode receber toda a informação atualizada no momento que estarem na rua se disponível. Se quiseres também ir para www.gov.br, também dá para ganhar também a informação ang relevante para o último desenvolvimento do nosso país. nos países. Pode se quiseres também ir corresponder connosco por via de nossas plataformas de Facebook coitado governo ponto seiyu, também pode por lá por perguntar também que está atrás e também botar trazer a informação do último momento. E, finalizando, pergunta, me avisa, se você olha a agenda aglomerada de Bahia, o que agora não te permitiu, por favor, tome contato com o Por isso, tome contato com o NAN ou o Actua rapidamente para evitar que saia e que tenha que prolongar. Me avisa, até amanhã, em é mês ou um momento, me tarde de dois, que amanhã nós o seguinte relato de dia. passa uma boa tarde.